Fala pessoal, Anarco com vocês, trazendo hoje aqui uma ideia que eu tive, um protótipo, por isso que eu fiz em pequena escala. Mas a ideia é a seguinte: vocês já viram aquelas fogueiras que o pessoal corta a tora e põe fogo no meio da tora para ela ir queimando de dentro para fora, durar a noite inteira, faz comida em cima? Minha ideia é simular aquilo. Coloquei fibra, corda de sisal, graveto fino e fui aumentando o diâmetro dos gravetos até chegar nesse diâmetro aqui. Poderia ter aumentado mais e feito bem grosso. Depende da duração que você quer que a fogueira tenha. Se você quiser fazer comida, por exemplo, eu poderia ter afundado um pouquinho mais na terra aqui, feito uma base aqui e a gente põe a panela em cima. Amarrado com arame, que tá azulzinho, mas é arame que a gente achou jogado aí. Eu vou colocar fogo nela e a gente vai testar a duração. Agora são 11 horas. Vamos ver quanto tempo dura uma fogueira dessa dimensão, pra gente ter uma ideia de quanto duraria uma fogueira maior. E se essa ideia realmente dá certo, se aumenta a duração da fogueira. Eu vou tentar acender aqui com a pederneira. Se não der, eu vou usar o isqueiro, porque eu sou preguiçoso. "30 minutos, começou a pegar as madeiras de fora, mas não todas, porque tinha umas meio úmidas. Tá pegando mais as madeiras mais secas, ó. Começou a sair o fogo para fora aqui, mas as outras ainda não, ó. Bastante brasa lá no meio, não sei se vai dar para ver. Então é interessante, acho que vai ter uma boa duração. Vamos continuar acompanhando. 1h10 de fogo, pessoal. Bastante brasa desse lado. Saindo muita fumaça, porque esse lado aqui eu acho que são as madeiras mais úmidas. Só que aqui, ó, ele já queimou bem o miolo lá. Tem umas brasinhas legais ali dentro. Bastante calor, tá difícil ficar aqui perto, porque o vento tá pra cá, tá jogando caloria em mim. Eu acho que ela vai desmanchar, ela não vai durar mais uns 20 minutos aqui, ela não vai durar, por isso que eu já tô filmando. Ela vai se desmanchar. Mas se eu tivesse colocado madeiras maiores em volta, eu acredito que a gente consiga maximizar o tempo de queima do que colocar uma madeira em cima da outra, queimando assim de dentro para fora. Tá certo que é a primeira vez que eu faço e teria que fazer mais vezes pra gente ter dado o suficiente para ter uma comparação. Se alguém quiser testar, se alguém quiser fazer igual e falar pra gente a duração, fazer maior com mais madeiras, a gente testar isso daí, testar essa ideia, porque aqui onde eu tô a gente não acha madeira grossa caída assim com facilidade. São tudo árvores finas. É cerrado aqui, é tudo árvore fina. Então o que a gente acha já caído, árvore seca, é fininha assim. Então a gente tem dificuldade em fazer naquele sistema de cortar a tora em X e pôr fogo dentro. Tá aí uma dica, uma ideia, né? Não é uma dica, não sei se realmente vale a pena, uma ideia. Vamos testar mais, vamos divulgar essa ideia e ver se a gente consegue saber se vale a pena ou não esse sistema de fogueira. Fica um abraço, até o próximo vídeo, pessoal.